Olá, Deus te abençoe, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida Hoje. Muito obrigada por estar aí. Que Deus abençoe demais a sua vida, a vida da sua família, que as bênçãos do Altíssimo sejam derramadas aí com abundância. Em nome de Jesus, nós estamos nesta fé, nos 52 dias, reta final. Ah, meu Pai, já dá um apertozinho, porque eu amo 52 dias, eu amo estar nesta fé, sabe, e vivendo nesse ritmo poderoso de fé e testemunhos, e gente muito animada e focada, transformada, sendo restaurada, é forte demais. Hoje, o clamor dos 52 dias, às 7 da manhã, depois às 9, 15, 19, 30, amanhã também, às 7 da manhã, ao meio-dia. Domingo, eu vou estar na Rua Taquari, 995 na Mooca, às 9, com a reunião das primícias para os comprometidos com Deus. Teremos batismo e quem crer e for batizado será salvo, quem não crer, condenado. Se você ainda não fez uma aliança com Deus, faça. Jesus está voltando. E a semana que vem, na próxima quarta, nós vamos fechar o nosso 52 dias, assim, em estado de graça. Tantos testemunhos, tantas vitórias, tanta coisa boa acontecendo, um povo forte, um povo animado, um povo focado. Ah, isso é muito bom. É assim que a gente tem que viver. Focado em Deus, buscando a Deus, com o nosso coração aberto, rasgado. E assim, com o espírito perseverante. É assim. Buscar a Deus em todo o tempo. Depender dEle. Ter um relacionamento com Ele. Porque eu vejo... As pessoas chegam caídas, quebradas, e à medida que elas vão se relacionando com Deus, as coisas vão sendo modificadas. É possível ver uma mudança na face, no olhar da pessoa. O sorriso dela, ela consegue sorrir, ela tem esperança. A gente vê uma mudança no espírito. Por isso que tem que andar com Deus, tem que perseverar e olhar para a cruz. Né? A Bíblia nos ensina isso. Não olhe para a direita, não olhe para a esquerda, não olhe para trás. Olhe para o autor e consumador da sua fé, que é Jesus Cristo, porque Ele te ama e Ele não falha. A Bíblia diz aqui em Deuteronômio 5:29, quem dera que eles tivessem tal coração que me temessem e guardassem todos os meus mandamentos, quem dera, todos os dias, para que bem lhes fosse a eles e a seus filhos para sempre. Na NVI diz assim, quem dera eles tivessem sempre no coração esta disposição para temer-me e para obedecer a todos os meus mandamentos, assim tudo iria bem com eles e com seus descendentes para sempre. Assim, tudo iria bem com eles e com seus descendentes para sempre. Eu amo isso aqui. Assim, tudo iria bem com eles e com seus descendentes para sempre. Na Amplificada diz assim, ó, quem dera eles tivessem talmente coração para temer-me e me adorassem com reverência e profundo respeito, e guardassem todos os meus mandamentos sempre, para que tudo possa ir bem com eles e com seus filhos para sempre. Então o próprio Deus deixou bem claro, ah, se esse povo me temesse. Se esse povo me temesse, não temeria mais nada. Porque a razão de tanto medo, O mundo está com medo, tem tanta gente vivendo com medo, e, meu Deus, até crentes com medo. Sendo que, se tem um povo que não recebeu um espírito de medo, de covardia, foi o povo de Deus. Então, nós recebemos, a Bíblia diz aqui, ó, em 2 Timóteo, porque Deus não nos deu um espírito de timidez ou covardia ou medo, mas Ele nos deu um espírito de poder, coragem e de amor e de bom senso e disciplina pessoal, habilidades que resultam em uma mente calma e autocontrolada. Bom, se nós não recebemos espírito de medo, de covardia, e claro que não, porque... Inclusive, nós vemos em Apocalipse que o primeiro grupo a ser lançado no lago de fogo e enxofre é o grupo dos covardes, dos medrosos, como está lá na King James. Então, por que que tem tanta gente com medo? Exatamente porque não teme a Deus. Porque quando você teme a Deus, você não vai temer mais nada. Nós observamos em... algumas das primeiras conversas registradas entre Deus e Adão, Adão falando que estava com medo. E foi exatamente depois de ter desobedecido a Deus. O medo não existia. Ninguém tinha medo lá. Mas depois da desobediência, o medo tomou conta. Tem muita gente vivendo com medo, exatamente porque está distante de Deus, porque está desobedecendo a Deus, porque não se relaciona com Deus, porque Deus não é a prioridade da vida. Ah, se esse povo me temesse, tudo iria bem para ele, seus filhos. Está aqui, ó. Tudo iria bem com eles, tudo iria bem com eles e com seus filhos, descendentes para sempre. Então, tudo que nós temos que fazer é temer a Deus. A Bíblia diz no Salmo 34:4, busquei o Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Salmo 56:3, mas eu, quando estiver com medo, confiarei no Senhor. Salmo 23:4, mesmo quando eu andar pelo vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, mas olha aqui, pois tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me protegem. 27:1, Salmo, o Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei medo, de quem terei temor? O Senhor é o meu forte refúgio, de quem terei medo? Salmo 112:6 e 7, o justo jamais será abalado, para sempre se lembrarão dele, não temerá más notícias, seu coração está firme, confiante no Senhor. Lamentações 3:57, tu te aproximaste quando a ti clamei e disseste, não tenha medo. Tu te aproximaste quando a ti clamei e disseste, não tenha medo. Então por que que as pessoas vivem com tanto medo? Está aqui, Eclesiastes 12:13. Agora que já se ouviu tudo, aqui está a conclusão, tema a Deus e obedeça aos seus mandamentos, porque isso é o essencial para o homem. Então está aqui, pelo simples fato. Tema quê? A Deus. De termos violado um princípio muito claro que nós vemos na Escritura, nas Escrituras. Temer, tema a Deus e obedeça aos seus mandamentos. Temer reverencialmente a Deus. Então, se eu não temo a Deus, eu vou temer muitas coisas, porque temer a Deus é um princípio bíblico. Um princípio bíblico. E quando eu vou viver a minha vida do meu jeito e faço as coisas ao meu modo, eu estou quebrando um princípio. Então, isso vai acarretar problemas para a minha vida. Temer a Deus de forma reverente é a solução para todos os temores. Porque em toda a palavra de Deus, eu posso fazer assim um levantamento de tantas referências que falam: não tema, não te assombres, não pasmes, não tenha medo, não fique assustado e por aí vai. Não tenha medo, não tenha medo, coragem, tenha bom ânimo, vá, eu sou com você, não tenha medo, não tenha medo. Eu fico encantada. É muito forte. Em toda a palavra de Deus, não tenha medo, não tenha medo, não tenha medo. Prossiga corajosamente. Vá. Então, nós somos encorajados o tempo todo a não temer nada. E por que então, muitas vezes, temos sido assombrados por medos? Medo, medo disso, medo daquilo. Por que o mundo vive com medo? Por que tem crentes vivendo com medo? Porque não está temendo a Deus. Porque falta esse temor reverencial. Porque muitos estão quebrando esse princípio que não pode ser quebrado. Estão desobedecendo a Deus, não estão temendo a Deus. E como Salomão disse, o essencial para o homem é temer a Deus. Porque quando você teme a Deus, você não vai temer mais nada, absolutamente nada. Quando eu leio Isaías 41, especialmente do 10 ao 20, é fascinante. É muito forte. Se você não tem grifado na sua Bíblia, você precisa grifar. Porque a segurança que Deus nos dá é uma coisa que nos levanta. Então, olha aqui. Não temas, não há nada a temer, pois estou contigo. Não olhe ao seu redor com terror e não fique desanimado. Pois eu sou o seu Deus. Eu vou fortalecer e o endurecer nas dificuldades. Sim, eu vou te ajudar. Sim, eu vou te segurar e te manter com a minha vitoriosa mão direita de retidão e justiça. Eis que todos os que estiverem enfurecidos e inflamados contra ti serão envergonhados e confundidos. Os que se esforçam contra vós serão como nada e perecerão. E buscarás os que contendem contigo, mas não os acharás. Aqueles que guerreiam contra você serão como nada. Uau! Porque eu, o Senhor, teu Deus, seguro a tua mão direita. Olha aqui, porque eu, Senhor, teu Deus, seguro a tua mão direita, eu sou o Senhor, que lhe diz: não temas, vou te ajudar, não temas, tu és Jacó, homem de Israel, eu te ajudarei, diz o Senhor, seu Redentor, é o Santo de Israel. Eis que eu te farei um instrumento novo, afiado e debilitante, quer dizer, cortante, que tem dentes, tu debulharás os montes e transformarás os montes em palha. Queridos, olha aqui, Deus pega uma pessoa sem chance para esse mundo e transforma nesse instrumento novo, afiado, cortante, o que ele fez com Moisés. Moisés, assassino, fugitivo, Ficou 40 anos lá naquele deserto. E Deus pegou aquele homem que estava cheio de medo. Não, cheio de desculpas. Não, não dá, eu não sei falar. E por fim, manda outro, Senhor. E Deus foi lá e pegou esse homem. E transformou nesse instrumento novo, afiado, cortante. Foi um dos maiores líderes. Mas como começou? Um homem cheio de medo. E não, Deus, não, eu não sou a pessoa certa. Deus, nem falar direito, eu sei, Deus. Manda outra pessoa, Deus. E é interessante, porque esse homem que disse não para Deus, porque se sentia totalmente incapaz, ele sabia de Noé. Ele sabia do Noé sozinho, que pregou e construiu a arca. Ele sabia de Abraão, o homem que deixou tudo aos 75 anos, casado com uma mulher estéril, e esperou pela promessa por anos. Ele sabia de Isaque. Isaque, que obedeceu o Senhor e ficou e plantou numa terra seca. Ele sabia de Jacó, que lutou com um anjo. Ele sabia de José, que tinha sido traído, jogado no poço, traído pelos irmãos, vendido como escravo e caluniado, foi parar numa prisão. Ele sabia e Deus o transformou nesse instrumento novo, afiado e cortante, mesmo sabendo e conhecendo a história do que Deus tinha feito na vida desses homens, ele ainda temeu. Ele temeu. E Deus disse, não, é com você? Eu tenho essa obra com você? Quantas vezes Deus vem e diz isso para a gente, não é mesmo? E a gente está dizendo não para Deus, não, não, Senhor, porque estamos cheios de medo. E olhando para a nossa incapacidade, mas Deus gosta de pegar mesmo esses que são totalmente improváveis, porque é aí que a glória dele sai. Quantas vezes eu vi gente jogar fora suas vitórias, suas bênçãos, exatamente por causa do medo. Como eu disse, alguns vivem com medo porque estão quebrando o princípio do temor, não temem a Deus, não obedecem a Deus. Outros, porque ficam lá olhando e eu não sou capaz, eu não tenho capacidade para isso, eu não sou a pessoa certa, eu não tenho competência para isso. E Deus está dizendo, ei, eu posso ler para você tantos que disseram não, como Jeremias, eu não sou capaz, eu sou uma criança, eu não sei falar. E Deus falou para ele, você não tem que dizer isso, que é uma criança, ou isso, aquilo, eu vou te capacitar. E a glória de Deus vai resplandecer e vai ficar evidente, é Deus, é Deus. Como eu tenho consciência que tudo é Deus. É Deus. Eu estou aqui por Deus. Eu estou fazendo o que eu estou fazendo por Deus. É a graça, é a unção, é o poder. É Deus. É Deus. Deus tem me capacitado. Deus tem me ajudado. Deus tem me apoiado. Porque se fosse por mim mesma, não seria possível. Mas Deus. A diferença é Deus. Então, Deus quer que você saiba que ele pega você que está aí sentindo incapaz, uma pessoa incapaz de ir além, e transforma você num instrumento novo, afiado e cortante. Não temas. Aleluia. Tu os varrerás. Ah, antes eu tenho que voltar e dizer, ó, tu debulharás os montes e transformará os montes em palha. Quando fala de montes, são coisas, aquela montanha majestosa que você vence. E ela é transformada numa planície. Tu os varrerás e o vento os levará e a tempestade, ou redemoinhos espalhará, e te alegrarás no Senhor, te gloriarás no Santo de Israel. Os pobres e necessitados procuram água. Quando não há, suas línguas estão ressecadas com sede. Eu, o Senhor, lhes responderei. O Senhor está dizendo, eu vou te responder. Eu, o Deus de Israel, não os abandonarei. Abrirei rios nas alturas e fontes no meio dos vales. Farei do deserto uma piscina de água e a terra seca na nascente de água. Plantarei no deserto o cedro e a acácia, a murta e a oliveira brava. Eu colocarei o cipreste no deserto, a árvore e o pinheiro juntos. Quer dizer, tudo que não dá no deserto vai dar. Não tem água no deserto, Deus vai arrebentar manancial. Tudo que não tem como dar num deserto. Por isso você não tem que preocupar quando você está num deserto. Porque Deus faz o deserto florescer. Às vezes a gente acha que tem que mudar do deserto, né? Não, Deus faz o deserto florescer, faz arrebentar nascente de água. Ele faz funcionar o que não é normal funcionar. Ou seja, o que não é normal passa a se tornar normal. O que não é comum se torna comum. O sobrenatural acontece. Pinheiro no deserto, gente. Mas se Deus der uma ordem para um pinheiro vingar no deserto, ele vai vingar. Quantas vezes pessoas disseram, acho que eu tenho que sair desse emprego, acho que isso, aquilo. Eu disse, não, mas é aí que a glória de Deus tem que se manifestar. Porque ao invés de você só pensar em sair, ficar com foco que a saída é sair, você não faz Deus te honrar aí. Aí eu tenho que largar esse casamento, tenho que largar isso aqui. Por que que você não faz Deus honrar você? É aí. Hã? Pelo menos você já conhece o problema e você pode vencer esse problema do que em busca de problemas novos. Hã? E coisas que talvez vão ser até bem piores, que é o que eu vejo gente fazer, sai de um relacionamento, abandona um problema e arruma outro. Às vezes até mais. Então, assim, você está no deserto, ah, isso aqui não vai, aqui não, nesse lugar não vai dar nada. Ué, o senhor está dizendo que vai. O deserto, olha que ele tem falado muito sobre isso, o deserto vai florescer, vou arrebentar a nascente, o Negueb vai florescer. O que não dá no deserto vai dar, até pinheiro. Para que os homens vejam, aí ó, para isso mesmo, para a glória de Deus. Para que os homens vejam e conheçam e considerem e entendam juntos que a mão do Senhor fez isso, que o Santo de Israel a criou. Exatamente para isso. É, Deus adora fazer o deserto florescer, Ele adora fazer aquilo que não dá no deserto de jeito nenhum funcionar no deserto. Ele adora arrebentar nascente, manancial em deserto, porque fica evidente que é Ele, que é o poder dEle, que é a glória dEle. Queridos, a Bíblia diz aqui, ó, desde o início, faço conhecido o fim, desde os tempos remotos, o que ainda virá. Digo, meu propósito permanecerá em pé e farei tudo o que me agrada. Antes mesmo de começar, Deus já sabe o fim. Então, assim, quando Ele formou você, foi com propósito. Porque nenhuma empresa produz algum produto para depois pensar o que vai fazer com ele. Não, já produz com propósito. Você foi feito com propósito. Então, assim, o que você tem que fazer? Temer a Deus, confiar em Deus. Descansar no Senhor, se submeter, quem dera esse povo me temesse, tudo caminharia tão bem para eles e para os filhos deles. Tudo que você tem que fazer é temer a Deus, esse é o essencial, e confiar, e seguir, sabe? Parar de olhar para problemas e olhar para Deus, parar de reclamar e agradecer, cantar um novo cântico. Sim, esse programa, nessa sexta-feira, maravilhosa, né? Sexta-feira, ó. Não mais. Pode entrar no final de semana animado, muito animado. Aliás, a gente não fica animado só sexta-feira, né, minha gente? A gente adora segunda-feira. Pode vir, que nós já estamos felizes. Não tema. Não tema nada, seja qual for o dia da semana, não tema. Não tema problemas, não tema. Porque Deus está com você. Confie em Deus. Pega essa palavra. Deus vai pegar você e transformar num instrumento cortante, afiado, novo. Não tema, ele vai fazer esse deserto florescer como ele vem prometendo. Não tema nada. Uau! Meu Pai, não temas! Não há nada a temer, pois estou contigo. Não olhe ao redor. Para de olhar para a direita e para a esquerda. Olha para Deus e não fique desanimado, pois eu sou o seu Deus e eu vou fortalecer e endurecer nas dificuldades. Sim, eu vou te ajudar. Sim, eu vou te segurar e te manter com a minha mão vitoriosa, a minha vitoriosa mão direita de retidão e justiça. Maravilhoso. Se crer e desejar, quiser orar comigo, prepara algo que queira que receba oração. Eu volto já para nós orarmos. Momento da oração. Ó, meu Deus querido, eu oro para que a palavra tenha entrado, ela tenha recebido, se vestido dela e esteja se levantando e seguindo em frente. O Senhor é com ela. Ó Deus, como é bom ouvir a Tua voz, que ela confie totalmente na Sua palavra. Obrigada por tudo, abençoa todos que oram comigo, eu consagro tudo que foi colocado para receber oração, eu abençoo os meus amigos e companheiros semeadores. E eu peço que o Senhor prospere cada pessoa que ora comigo, cada semeador, que o Senhor levante mais semeadores que precisamos. E onde esse programa estiver chegando, que vidas estejam sendo transformadas, renovadas, animadas, poderosamente abençoadas. Todas que sejam abençoadas agora. Muito obrigada por tudo. Eu agradeço demais. Amém. Amém, amém. Graças a Deus, amém. O número do Disque Vida é 0, operadora 11, 32969449. Rua Taquari, 995, na Mooca, onde eu fico, onde vou estar domingo às 9, com a reunião das primícias para os comprometidos com Deus, o clamor dos 52 dias e batismo em todos os nossos templos. Levante-se e venha. Deus ama você, está buscando por você. Se aproxime dele. E acredite, confie, tudo já deu certo no Senhor. Conte com a gente sempre. Se o Senhor Jesus não voltar, eu vou continuar aqui falando de vida e mudança de vida. Bom dia, amém.